iniciou a sua vida como ajudante de carpinteiro. Passado pouco tempo, ele queixou-se a seu pai do excesso de peso que tinha que transportar por vezes com as madeiras. O seu pai arranjou-lhe um emprego na tabacaria e papelaria, na dita Alvino Machado, na Praça do Caixa. Mais tarde, ele mudou-se para o estabelecimento do mesmo senhor, na Rua Tangerão, junto à farmácia Sartores. Este senhor Sartores é um grande apaixonado pela fotografia, trabalhou com conhecimento, entusiasmou-o na fotografia e a Meg Ribeiro dedicou-se então a ser fotógrafo, Saiu do estabelecimento e começou a fazer a sua vida como fotógrafo, fotografando muitas pessoas, conjuntos, vários eventos. Mais tarde, abriu uma casa no Largo da Conceição, a casa comercial do Largo da Conceição. O Américo Ribeiro fez, através da fotografia, a história da cidade de Setúbal no século XX. Ele registou todas as transformações, todas as evoluções urbanísticas que fizeram na cidade. Estar agora a subsair qualquer coisa é difícil, desde a existência até quase ao desaparecimento da indústria conserveira, desde a história do Vitória Futebol Clube, desde a história toda da cidade, ele tem tudo registrado em fotografia. É uma obra fantástica.